Acidente horrível aqui agora na entrada de Muritiba. Uma caçamba perdeu o controle e aí pegou uma mulher e um homem, tá embaixo das ferragens. Com certeza. Ele já porque a mão, gente, a mão é de lá. Mas aqui é Cuba. É isso, falando, mas para eles invadir aqui, tá bebendo mesmo. Tava bebendo.